Que então, nós vamos jogar 99 noites na floresta, tá? Eu tô com a classe caçador, né? Então, vamos começar pegando madeira. Então, toma madeira, pega madeira, coloca no saco. Peguei e planta as mudas. Vai, desculpa coelho, desculpa coelho, desculpa coelho. Da carne, obrigado. Vai colocar aqui, obrigado. E agora vamos pegar mais madeira, né, para nossa fogueira. Gente, galera, vamos colocar madeira na fogueira para dar fogo na fogueira. Opa, achamos que uma casa que é de quem? Não sei, eu achei. Oxe, tô bugado. Vamos pegar aqui, ó, cadeira pra sentar, não. Pra bancada. Saco bom, tudo é bom. Opa, bom machado é muito bom, tá, galera? Vamos pegar mais madeira. Ai, pega madeira, pega madeira. Achei madeira. Vamos vir aqui, colocar aqui na nossa fogueira tudo, quase tudo, né? 1, 2 e 3. Eu acho que é assim, Pronto, e coloca aqui e vamos precisar de isso daqui, né? Para melhorar a nossa coisa. Aqui, pega aqui, toma. Peguei, toma, pega, madeira, pega. Peguei e... Ai, então, tá, vamos comer, né, morcel e pronto. Peguei e agora vamos colocar tudo na fogueira aqui também. E vamos construir a nossa cama, que vai aumentar mais dias, tá bom? Aqui, ó, pronto. Aqui. E vamos colocar aqui perto do mapa, não sei, aqui mesmo. Vamos pegar pé de coelho. Toma. Desculpa, coelho. Obrigado, coelho. Obrigado. Te amo, coelho. Toma. Saco bom. Gente, nós podemos guardar mais que 5, tá? Coisas. Toma, isso, obrigado. Aqui, ó. 1, 2, 3, sei lá o que. 3. Vamos pegar a pele de lobo, né? Para esse carinha que vai trocar coisas comigo, tá? Então, lança, que é armadura de couro, corpo de couro ou revólver, uma lança.
Aqui a lança. E vamos pegar mais comida, né? Toma. Isso, peguei. Pega comida. Pega comida. Pega. E vão. Opa, uma criança. Uma criança para trabalhar. Ai, tá pesado. Ventilador de teto. Achei. Tô brincando. Que o ventilador quebrado e que um lobo pra me irritar. Vamos abrir um baú e saco bom. Já tenho o saco bom, ou seja, eu não posso pegar isso. Eu acho que é isso. Vamos ver o que tem aqui. Opa, um quadro de futebol, peraí. Deixa eu jogar, professor. Sim. Obrigado. Achei. Baú. Meu Deus, tô com fome. Meu Deus, tô com fome. Tô com fome. Mi. Vai, coloca tudo. Isso, peguei e pega. Aqui. E 8 ferros e vamos pegar aqui a carne. Pronto. E a criança está sendo descoberta. Esse cara aqui. Tá, poxa, caro demais. Vamos pegar mais madeira, né, para nossa bancada. Eu acho que vamos pegar madeira aqui. Pega madeira, deixa no chão mesmo. Aí sim que depois eu pego, né? Planta aqui, bunha e bunha. E pega aqui mais madeira, pega aqui. Pega aqui. Ai, sai. Meu Deus, nossa fogueira tá indo pro pau. Vai, bora pegar. Bora pegar uma madeirinha. Ai. Pega a madeirinha, pega a madeirinha, meu amor, não vai embora. Que essa aqui é a minha canção. Que eu criei. Vamos abrir esse baú de ferro. Uma bandagem. É muito bom, tá? É a bandagem.